cadeiras ao vento de Márcio Maués Não sei amar o passado Sou pássaro do presente Levo a vida nas asas Se pudesse fazer voltar o tempo Não voltaria Das aspas que ele me oferece colocaria cadeiras ao vento Tiraria do caminho os assentos Sentaria na cauda de algum cometa que não fizesse tanto tempo para golpear em cheio o coração das horas mais surdas que já vimos nos amassar em distâncias. Deixaria recados mais doces na portaria dos teus ouvidos. Ouviria mais o um silêncio do vento. Sigo treinando perícias de suturar abismos dessa distância que nos assola. Colocarias mais cadeiras ao vento?